Olá, primeiro ano. Vamos lá para mais uma aula. Hoje é quarta-feira, dia 22/7 de 2020, tá? Então você coloca a data aqui na página 92, né? Coloque a data também aqui, tá bom? Então vamos ver o título aqui, ó. Olhando bem de perto. Vamos ver a imagem primeiro. O que que vocês estão vendo nessa imagem? Duas crianças, né? Elas estão observando alguma coisa. Em que lugar você acha que eles estão? Né? Eles estão aqui no jardim, né? Tá? Eles estão observando. Que será que instrumento que é esse que eles estão aqui, ó? Que instrumento será que é esse? Né? Então, para a gente saber direitinho, a gente tem que ler aqui, ó, né? O texto, tá bom? Então, vamos lá. Os olhos permitem enxergar os elementos da natureza. Mas existem instrumentos que ampliam as imagens. O que que amplia? Que aumenta, né? Tornando a observação muito mais interessante. A lupa, por exemplo, é uma lente que amplia imagens. Com ela, podemos observar, por exemplo, os pequenos animais de jardim. Então, o que que é isso aqui que eles estão na mão? Esse objeto é uma lupa, ó. É uma lupa, né? Eles estão observando o quê? Animais de jardim, tá? Se você fosse fazer uma legenda, o que que você poderia escrever aqui, né? Crianças usando lupa para observar animais de jardim, né? Olha lá. Então, vamos lá. Trocar ideias. Você já observou algum ser vivo ou objeto com uma lupa? Conte para os colegas. Se você nunca observou, deixa alguém aí em casa tem uma lupa, você experimenta, né? Usar uma lupa para você verificar algum objeto pequenininho. Você vai ver como amplia a imagem. Você tem mais visão daquilo lá, tá? É legal. Você sabe que tem vários profissionais que usam a lupa para trabalhar, tá? Tem vários. O cientista, tem cientista que usa, né? O joalheiro, ele usa, tem vários, tá bom? Atividades, vamos lá. Atividade 1, nós estamos na página 93. Observe as imagens de animais de jardim a seguir. Depois, observe novamente as imagens com a lupa. Conte aos colegas que você descobriu. Então, vamos ver as imagens que nós temos aqui. Nós temos uma formiga, uma abelha e uma minhoca. Se você tem uma lupa, você vai observar com a lupa. Se você não tem, né? Nós vamos usar um meio aqui, o zoom, que aumenta também. E você vai, olha, pequenininha não dá pra gente observar os detalhes dela, né? Ó, não dá, a gente vê mais ou menos assim, ó, tá? Aqui eu vou aumentar aqui o zoom para ver se você a gente enxerga melhor, quer ver? Olha lá, olha lá. Olha aqui, gente, ó. Já deu pra gente ter uma visão melhor, né? Tá? É como se fosse uma lupa isso aqui, tá bom? Olha aqui a minhoca, olha. Dá pra gente perceber. Olha a abelha aqui, ó. Tá? Assim a gente vê com a lupa, né? Um tamanho ampliado, maior, tá? Isto. Então vamos lá. Agora nós vamos diminuir aqui, tá? Isto. Então vamos lá. Você observou. Agora vamos para atividade 2. Escreva seis palavras usando as sílabas do nome de cada animal acima. Atenção! As sílabas podem ser usadas no início, no meio ou no final da palavra. Então vamos ver aqui, ó. A palavra formiga, ela tem três sílabas. Tem o for, o mi e o ga. Três sílabas, tá? Então você pode formar uma palavra que tem for, pode formar uma palavra que tem o mi e pode formar uma palavra que tenha o ga, tá? Depois nós vamos a palavra abelha. Quantas sílabas ela tem? Três. A, B, lha. Então você pode formar uma palavra que tem o A, você pode formar uma palavra que tem B e pode formar uma palavra que tem o lha.
Sempre lembrando que pode ser a sílaba que você vai usar, pode ser no começo, no meio ou no fim, tá bom? É, depois a palavra minhoca. Olha lá, minhoca tem três sílabas. Minhoca. Você vai formar uma palavra. Escolhe sílaba daqui. Você quer o mi, você quer o nho, você quer o ca. Forma uma palavra que tem essa sílaba. Então, quantas palavras no total você vai escrever? Seis palavras, tá bom? Seis palavras. Entendeu? Isso. Então, escreve as seis palavras. Pensa para escrever, tá? Formula na sua cabeça até certinha, né? Certo? Depois que você escreveu, não esqueça de ler aquela palavra, tá bom? Isso. Vamos lá. Agora nós estamos na página 94, contagem por agrupamentos, tá? Então, a tia vai ler isso aqui para vocês, ó. Você já viu que podemos usar o corpo para contar e para medir? Nós aprendemos que tem que a gente usa o corpo para contar e para medir. O corpo, os dedinhos para contar, não é? E para medir, lembra que a gente aprendeu a medir por palmos, polegada, né? Certo? E os passos, lembra? Acredita-se que desde muito tempo atrás as pessoas utilizavam os dedos para contar de 10 em 10, né? Só usava os dedinhos para contar de 10 em 10. Essa forma de contagem contribuiu para a criação de um sistema de numeração usado até hoje, tá? Então vamos entender um pouco esse modo de contar por meio de um jogo, tá? Então esse jogo aqui, ó, chama jogo de agrupamentos. A tia mandou um vídeo. Vocês têm que jogar. Escolhe alguém da família aí para jogar com você. Tá bom? É um jogo bem divertido, você vai gostar, tá bom? A tia mandou um vídeo aí ensinando como jogar. Aí você joga, tá? Aí depois você vai fazer essa atividade. Se você jogar primeiro, vai ser melhor para fazer as atividades aqui, tá? Então não esqueça. Joga junto com a mamãe aí, ou alguém da família, não tem problema. Então vamos lá. Atividade 1. Veja a quantidade de palitos de duas crianças conseguiram no jogo de agrupamentos. Ganhou quem conseguiu mais grupos com 10 palitos, né? Então a Ana jogou com o João. Olha aqui. A Ana jogou com o João, certo? Tá. Então vamos ver. Alternativa A. Quantos palitos Ana tem? Você vai contar quantos palitos tem a Ana e vai escrever para a tia aí, tá bom? Quantos palitos a Ana tem? Vamos contar, vamos ver, ó, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24 palitos a Ana tem. Então você vai pôr o número 24 e vai escrever a palavra, ó, palitos, tá? Depois a alternativa B. Quantos palitos o João tem? Conta, tá bom? Você vai contar e vai pôr aqui o número e vai escrever a palavra palitos. Alternativa C. Quantos grupos de 10 palitos a Ana fez? Quantos grupinhos de 10 ela fez? Nós não contamos aqui, ela tem 24 palitos, não é? Então, quantos grupinhos de 10 ela fez? Ela colocou lá na coluna de grupos de 10. Será que ela conseguiu dois grupos? Ou três grupos? Ou quatro grupos? Ou cinco grupos? Vê quantos grupinhos ela formou, tá? Você pode estar agrupando aqui os 10 palitinhos, de 10 em 10, e você vai saber, tá bom? Pode agrupar aqui também, tá? Aí você vai pôr aqui. Alternativa D. Quantos palitos sobraram dos agrupamentos da Ana? Acho que sobrou um palitinho aqui, né? Você vê quantos sobraram e você vai pôr aqui, tá? Tá, aqui no caso da Ana, sobrou quatro palitinhos. Então você vai pôr quatro, número quatro palitos. Alternativa E. Quantos grupos de 10 palitos o João fez? Você vai. Contou aqui, agrupa de 10 em 10, você pode fazer grupinho assim de 10 em 10, tá? Certo? Vai ver quantos grupinhos deu, tá? E vai por aqui.
tantos grupos, tá? Certo. Alternativa F. Quantos palitos sobraram do agrupamento de João? Será que sobrou palito solto aqui? Quantos sobraram? Você vai pôr aqui, tá? Quantos sobraram, vai pôr aqui. Tantos palitos. Põe o número. Quem ganhou o jogo? Foi a Ana ou foi o João? Tá? Pelo agrupamento, quantos grupinhos você vai saber? Quem que ganhou o jogo, tá? Se foi a Ana, se foi o João. Se foi o João, você põe, escreve aqui, foi o João. Se foi a Ana, você escreve, foi a Ana, tá bom? 2. Desenhe a quantidade de palitos de Ana e João. Depois, agrupe-os de 10 em 10. Então, você vai desenhar todos os palitos da Ana aqui. E depois todos os do João, tá? Mas os palitinhos, não faz muito grudadinho também não, tá? Aí você vai agrupar de 10 em 10. Um grupinho de 10, outro grupinho de 10, outro grupinho de 10. Vai juntando até, tá? Certo? Só isso, só juntar e pronto. Agora vamos lá. Ah, nós já estamos na tarefa, ó. Já estamos na página da tarefa. Olha lá. Vamos lá, página da tarefa. No jogo de agrupamentos, veja os palitos que Caroline e Matheus conseguiram. Aqui é a Caroline, tá? E aqui é o Matheus. Veja quantos palitos eles conseguiram no jogo, ó. Você vai contar, tá bom? Da Carolina e vai contar do Matheus. Então vamos lá. Nas imagens acima, agrupe os palitos de Carolina e de Matheus, formando o grupo de 10. Você vai agrupar aqui um grupinho de 10. Se der outro, vai formar outro. Se não der, tá? Depois aqui também, forma grupinhos de 10, tá? Agora preencha o quadro. Vamos lá. Então vamos lá preencher o quadro. Crianças, é a Carolina e o Matheus. Grupos de 10, palitos soltos. Caroline, quantos grupinhos ela conseguiu, né? Quantos grupinhos de 10? Vai pôr o um número, se foi um, se foi dois, tá bom? E ficou palitinhos soltos? Se sobrou palitinho, você vai colocar aqui. Quanto palitinho sobrou? Se foi quatro, foi cinco, se foi oito, tá? Tá. E o Matheus? Quantos grupinhos de 10 você conseguiu formar para o Matheus aqui, né? Então você vai colocar um número aqui, tá? E quantos palitinhos soltos sobraram? Coloca aqui. Quem agrupou mais palitos? Foi o João? Foi o Carolina ou foi o Matheus? Né? Você vai escrever aqui, tá? Depois, quantos palitos a mais? Ah, olha lá. Quantos palitos a mais o Matheus teve? Tá bom? Quantos palitos a mais, certo? Entenderam? Tá? Então conta os palitinhos, né? Depois completa aqui a tabelinha, tá? Quem agrupou mais palitos, quem agrupou o nome, quem que agrupou, né? Quantos palitos a mais, né? Ele teve, certo? Pode fazer a contagem dos palitos a mais solto aqui, tá? Não é no total, dos palitos aqui, tá? Quantos palitos a mais, tá? Isto, vamos lá. Agora amanhã nós temos outra aula, tá? Até a próxima, boa aula, bom jogo, tá? Um abraço.